Como foi essa operação na base da Siri? Na verdade, foi uma ação policial militar cujo início se deu exatamente no momento em que a polícia militar foi acionada, onde um menor estaria com uma quantidade, um invólucro, com uma quantidade de entorpecente, substância entorpecente, aparentemente maconha. Ao ser interpelado, esse menor, que é portador de necessidades especiais, ele teria dito aos policiais militares que a droga teria sido comprada na residência de um determinado cidadão no bairro Zé Cirilo e que esse indivíduo, né, 65 anos, né, teria ainda em sua residência uma grande quantidade de drogas. Então foi desencadeada uma operação policial militar, ao chegarmos no local e com apoio do coordenador do policiamento da unidade, das equipes tático móvel, patrulha rural e da nossa ROCA, nós conseguimos aí lograr êxito na apreensão de uma quantidade substancial de drogas ilícitas, maconha, né, aproximadamente 2 quilos, em barras prensadas e parte delas já endoladas e prontas para venda. Além disso, uma grande quantidade de dinheiro, tanto dinheiro em notas e cédulas de 50 e 100 reais, quanto também notas picadas de 2 e 5 reais, o que evidencia realmente que os usuários, né, faziam rotineiramente esse deslocamento até lá exatamente para fazer a compra da droga. E diante da circunstância, ele foi preso então e trazido para a ADP? Exatamente. Diante dessa situação, foi dado voz de prisão flagrante a ele e conduzido até a delegacia de polícia local. Trata-se, gostaria de ressaltar aqui, de mais uma ação da Polícia Militar, mais uma ação exitosa de combate ao tráfico de drogas de Muriaé.